medo. Yuri? Peguei esse menino lá, na cerca, gravando um vídeo pro TikTok. Na cerca? Não, fazendo o quê? Meu Deus! Você é o Paulinho do TikTok, né? Eu mesmo, Paulinho Gigante. É isso? Uhum. Ah, ficou bom, né? Opa, vai estourar! Gostei, hein? Vai viralizar! Ah, olha lá, Paulinho, sua fã tá vindo aí. Meu Deus do céu! Que linda! Você não quer conhecer o sítio comigo, dar uma voltinha pra gente ver umas vaquinhas? Olha, vai ser um prazer. E rapaz, você já tem que ir. Você não tem um concurso de dança? Eu tenho, mas o concurso pode esperar um pouquinho. É, pois é, Paulinho. Eu não esperava que eu gostasse da Yuri tanto, sabe? Comecei a ficar até confuso da cabeça, porque deixei o sítio tudo abandonado. Ontem esqueci de alimentar o touro. Aí ele correu atrás de mim, quase me chifrou. Tudo desculpa, por causa do coração. Pois é, eu vou falar uma coisa pra você, viu? Eu nunca imaginei que ia acontecer comigo algo tão parecido que aconteceu com você. Meu, a Catiúcia mexeu comigo, velho. Você não faz ideia, olha. Coisa que eu não fazia, até os meus passinhos de dança, eu tô errando. Eu não paro de pensar nela nem um minuto. É, coração quando bate, bum, bum, explode. Não, eu falo pra você, meu coração tá batendo igual naqueles ritmos daquelas músicas bombadonas, sabe? Sei. Uma batida mais forte que a outra. Tibum, tibum, bum, tibum, bum, bum, bum. Aí. É a vida. Cara, nunca na minha vida uma mulher fez com o que a Catiúcia tá fazendo. Eu sei. E olha que eu sempre fui um cara assim, garanhão, sabe? Sei. Acontece. Caí no cavalo, literalmente. É. Eu sei como é que é. Será que elas também estão afim deles? Que você gosta muito do Paulinho, hein, Kátia? Ai, mas ele é um chuchuzinho mesmo, viu? Ai, e aquele olho dele, meu Deus! Jesus, me acuda! Mas eu sei, eu tô de olho também, viu? O quê? Você e o Zé. Ai, imagina, Kátia, você tá, ó, vendo coisa. O Zé é um amigo, assim, ele é engraçadinho, né? Mas, ah... Só isso mesmo. Então quer dizer que elas também estão gostando dos meninos. Já sei. Vou armar um encontro romântico para esses casais. Eu acho que esses adultos estão se gostando, hein? Já sei. Vou armar algum plano para unir eles. Bom, eu vou mandar o Zeto, né, o meu pai, lá pro celeiro pra encontrar a Yuri e a Catiúcia aqui no lago pra encontrar o Paulinho. Ah, eu acho que vai dar certo. Tenho certeza, na verdade. Prontinho. Vocês gostam? Oi, gente. Oi, Pô. Oi. Então, tem uma surpresa pra você lá no celeiro. E pra você, lá no lago. Meu Deus! Que surpresa! Gente, surpresa, surpresa, né? Eu não posso falar. Será que você tá aprontando, hein? Bom, claro, vamos lá, né? Você adora surpresa, né? Ô, louco! Vai me assustar, menina? Ai, desculpa. Então, eu tenho uma coisa pra te falar. O que que é? Então, a Catiúcia, tá te esperando lá em cima no celeiro, viu? O que que ela tá querendo comigo? Ah, eu não sei. Daí você tem que ver lá, né? Meu Deus do céu, eu vou lá agora. Tchau, obrigado. Tchau. Plano 2 concluído. Oi. Oi, filha. Então, a Yuri, ela disse pra eu vir aqui te chamar porque ela queria conversar com você lá no lago. A Yuri? Aham. Mas o que que ela falou? O que que ela quer?
Ah, eu não sei. Ela só falou pra eu vir aqui te falar. E bom, pela cara dela, pelo jeito que ela tava falando comigo, ela tava muito feliz. Então eu acho que é uma coisa bem legal. Tá legal? Ah, eu acho. Ela falou sobre namorar, alguma coisa assim? Não. Mas eu não sei. Não, beijo. Não falou nada disso? Não. O que será que ela quer que é importante? Bom, eu vou lá ver o que é. Tá bom? Aham. Eu tô bonito? Tá. Vou lá, já volto. Plano 3 concluído. Ué, que surpresa que a Sofia tava falando. Não tem nada aqui? Você aqui? Paulinho? Olha pra Catiúcia, tá aqui? Catiúcia? Como assim? Falaram pra mim que ela tava me esperando. A Catiúcia? A Sofia falou pra eu vir aqui? Não tô entendendo mais nada. Eu também não tô entendendo mais nada, porque falaram que era a Catiúcia que tava aqui me esperando, que ela queria falar comigo. Agora eu chego em você? Falaram que tinha uma surpresa aqui pra mim. E eu não tô vendo nada. Também não. Só tô escutando uns barulhos de vaca, periquito, papagaio. Pois é. Yuri. Zeto. Ué? Ué? Cadê a Yuri? Eu é que te pergunto. Cadê a Yuri? Ué? Pediram pra eu vir aqui? Ué, mandaram vir. Eu vim aqui também, ué. Será que ela tava esperando? Ué, me falaram que ia ter uma surpresa aqui. Ué. Tá acontecendo alguma coisa muito estranha nesse sítio. E eu vou descobrir. Agora. Ei, Sofia. Que confusão é essa? Você mandou ir lá pro lago, eu cheguei lá. Tava a Catiúcia, a irmã da Yuri. Ai, meu Deus. Eu confundi tudo. Confundi o quê? Olha, vai lá pro celeiro. Agora sim a Yuri tá lá te esperando. Ué? O que tá acontecendo aqui? Olha, só vai, olha, só vai. Eu vou. Espera! Ai, meu Deus, que confusão! Vou pensar agora. Ai, Paulinho, só você. O que tá acontecendo aqui, hein? Zedo? Conversando? Eu vi a conversa de vocês bem íntimos. Vocês me armaram pra encontrar lá Catiúcia lá no lago pra vocês ficarem sozinhos aqui, não é isso? Você tá louco, Zé? Não foi armado, não. Como falaram não? Falaram pra mim que era pra eu estar vindo aqui, que a Catiúcia tava me esperando. A hora que eu chego, quem que tava? Ela. Mas me falaram que tinha uma surpresa aqui pra mim. É. Que surpresa é essa aqui? Que surpresa é essa? A surpresa era nós dois, será? É. Então fica você e o Paulinho aí. Você nunca me chamou de Zetinho. Vou deixar vocês aí. Pode ficar aí juntinho. Nossa, ele é bravo, estressado. Ai, sempre assim. Meu Deus do céu. Deixa quieto, nem leva pro pessoal. Doida. Catiúcia, eu queria falar com você. Que foi? Eu te acho tão linda. Oi? Eu acho como você, assim? Eu acho você maravilhosa. Babai, como assim? Você não era... Você não... É. Tinha um quezinho pela minha irmã? Agora é por você. O que tá acontecendo aqui? O que que você tá fazendo? É, eu tô aqui com a Catiúcia porque eu vi vocês dois lá juntinho. Mas a gente tava conversando. Conversando, eu vi. Doido, Zé, tu não tem nada a ver. Como não tem nada a ver? Viu, eu já falei pra você que pediram pra ir lá, que a Catiúcia tava me esperando lá no chiqueiro. Ah, é? É. Como é que não tá entendendo vocês dois aí? Eu que não tô entendendo vocês. Eu acho que já sei o que vou fazer. A gente vai resolver agora no braço. É. Segura meu celular. Ó, só pra te falar, eu tenho 20 anos de karatê. Ué, eu tenho 20 anos de inchada. Então vem, então vem. Segura meu chapéu. 20 anos de inchada. Karatê, ó. 20 anos de karatê. Gente, calma. Ai, eu confundi tudo. Foi tudo culpa minha. Era pra você vir aqui e pra você ir lá pro agro. Ai, é só. Desculpa. Então você que causou tudo isso. Eu quase apanho aqui, quer dizer, eu quase bato aqui nele por eu sua culpa. Eu quase tive que bater nele por causa de um mal entendido. É. Agora eu vou te botar de castigo. Por que não? Pela confusão que você causou. Não, Zé. Pensa, até que foi por um bom motivo, né? Ela teve boa intenção. Apesar dessa confusão toda. Zé, você já foi criança um dia, você já aprontou muito.
E muitas vezes o seu pai e a sua mãe tiraram do castigo porque você aprontou sem querer fazer alguma coisa de errado. Tô certo ou tô errado? É verdade. Ela fez certo? Não fez certo. Mas ela queria fazer o quê? Ela queria fazer uma coisa muito bem feita, que era unir todo mundo. É verdade. Então, você falou muito bonito. Tira ela do castigo. Tá bom, filha. Eu vou tirar do castigo, porque foi por uma boa intenção. E eu já fui criança. Me deve uma, hein? Você é a mulher da minha vida, sabe? Fiquei muitos anos esperando encontrar alguém que me completasse. Alguém que eu pudesse compartilhar a minha vida. Você quer casar comigo? É claro que eu quero! Pois é, Sofia. Você viu a confusão que se armou? Desculpa, gente. Eu confundi, só isso. Confundiu. Você mandou lá pro lago, aí encontro quem? A irmã da Yuri. Foi levar uma fro e aí confundi as... Uma fro? Não levei nada, não. Desculpa. Então, olha só. Quase saí no braço com o Paulinho. E ele é lutador de boxe. Ia acabar apanhando aí. Verdade. Ia ficar feio pra mim. Ia dar treta isso aí. Mas sabe uma coisa boa? Parece que eles se deram bem, hein? Olha só. Para tudo. Eu tenho uma mega novidade pra contar pra vocês. Que novidade? Conta. Nós, Catiúcia e eu, vamos nos casar! Ué, como assim tão rápido? E ó, comigo é na base do casamento. Eu não morro, não. Eu sou direto ao ponto. Olha. Conheci, conversei, gostei, me apaixonei. Pedi em casamento. E eu aceitei! Olha! Só eu que não tenho essa sorte. Mas, assim, é estranho isso. Vocês já estão juntos, vão casar, mas como que vai ser isso? Já sei! Que tal a gente fazer uma super festa aqui? Tive uma ideia. E se a gente fizer uma festa caipira aqui na roça? Vai ser muito legal, gente! O casamento vai ser sensacional! Se vai dar melhor. A gente pode fazer uma mega festa do porco pelado aqui. Vocês não conhecem, né? Não mesmo. Aqui, quando casa na roça, a gente chama festa do porco pelado. E vai ser amanhã a maior festa que vocês já viram! É isso aí! Bora! Bora! Olha Oi, só, tio. Minha sobrinha querida. Prazer. Todo mundo presta atenção em mim. Porque agora eu vou falar da tradição da festa do porco pelado. Que depois vai ter o casamento. Desses aqui. E eu? Quem é esse cara? De onde você apareceu?